E fala galera do YouTube, quem tá falando aqui é o Netão Gamer. E galera, bora dar continuidade na missão de GTA V, cara. Galera, se vocês não perceberam, que carrinho que é esse daqui? É um Audi, galera, é um Audi. Eu não me lembro que Audi que é esse, cara. Se alguém saber que Audi que é esse daqui, deixa aí no comentário. Eu me esqueci que Audi que é. Não vou parar o jogo pra ir lá olhar, né, galera? Depois no próximo vídeo aí eu falo se ninguém falar aí no comentário, né? Então. Mano, você não tá me vendo aqui, velho? Ó, que engraçado, ó. Quer ver, ó? Ó. Só tirar mais pra fora, ó. Os caras se cagam tudo, mano. Os caras se cagou aqui, velho. Então, bora no HS ali, mano. Que é a missão Lester. Acho que é. Cadê, mano, o Hzinho daqui? Você é louco, filho. Nós vai viajar agora. Que você tá doido. Que não dá, não. Nossa, amigão, que é isso? Por que eu resolvi instalar esse áudio? Porque no jogo parece um áudio realmente, só que essa bolinha que tem do áudio, essas bolinhas, eu não sei o nome desse. Mano, eu não vou nessas ideias aí, porque da última vez eu fui fazer em off só pra instalar esse carro, eu fui socorrer uma mulher dessa e ela me levou pra um beco lá e saiu. Uns quatro carinha, mano. Me chamam na bala. Eu tava com a pistolinha. Olha lá, nem se eu tenho que comprar mais arma, galera. Só por Deus, assim. Cara, essa pistolinha aqui vai dar prejuízo pra mim uma hora ainda. Pô, mano, meu áudio novinho, mano. Olha lá, velho. Esse cara é muito barbeiro, mano. Como pode ser assim? Como pode ser barbeiro assim, mano? Então, bora lá naquele HS lá, 300 por hora. Então, bora lá. Ó, tá louco. Cadê? Tá me vendo que eu tô passando? Cara chato, mano. Olha as ideias. Cê é louco. Então bora lá rapidão, ó. Cê é louco, 320 por hora aqui, fi. Cê não dá não, vai voar aqui, cê é doido. Esse cara viaja na maionese. Cê é louco, não é viaja mesmo. Se não viajar, não tem graça, mano. Então bora aqui, acho que tem pra virar aqui. Não, não, vai reto. Zé Mané. Que é isso daqui? Ah, mano. Oh, you don't have to call to tell me that. Essa mulher é chata, né, mano? Pelo amor de Deus, me deixa em paz, mano. Não vou te ajudar em lugar nenhum. Não, não vou te ajudar porque eu tô trabalhando. Eu vou trabalhar agora. Ele dá risada. O Michael é foda, mano. Fuck you. Então, bora entrando aqui de Boex. Não sei o que é pra fazer aqui, se é pra entrar aqui mesmo. Galera, acho que não é pra vir com o Michael aqui. O bagulho sumiu, mano. Né? Pô, que bagulho estranho, mano. Eu tô me trolando todo aqui. Sei lá, eu, mano. Eu não vi o que é pra fazer, galera. Eu não vi mesmo, velho. Ela morreu agora. Eu tava pensando amanhã naquela. Prestando atenção naquela mola. Mal porque é vaca, tá, gente? E agora, mano? Olha lá, porra da HS de novo. Vou lá pra ver se eu não reparei se apareceu alguma mensagem, mas agora eu vou reparar, galera. Galera. Bora lá, 300 por hora. É doido, vai cortar a gira aqui, vai voar o pistão pelo capô aqui. Cê é louco, vai parar lá na China, mano. Aqui não dá, não. Ixi, agora tem rival no bagulho, né? Roube entre em uma van. É pra entrar de carro? Então me diz de novo, como vamos fazer isso funcionar? Então bora lá, entrando de leves e pá. Sei não, se é pra entrar aqui em Boex. Can I help you with something? Yeah, I got a class A bug problem. Long overdue. Our booking office is in the city. I'm afraid I can't help you here. Fica falando aí. Quer ficar com o pulmão cheio de. Perdeu, Playboy, seus arrombados. Vai dar partida, mané. Quase não deu partida. Mano, esse carro não vai andar nada, mano. Tem polícia bem aqui, já se der.
Ah, seus mané, fica aí. Seu Zé Ruela. Mano, por que tá tocando isso? Mano do céu, que moia, velho. Nossa, mano, eu tô moiadão, velho. Tô moiado aqui, hein? Olha que merda. Achei que eles não iam me ver se eu ficasse mocado atrás do carro, mano. Deixa ele que tá enchendo o saco aqui também. Ah, tem como mostrar dele? Não tem. Opa! Você é louco, essa van não vai correr nada, mano. Nossa, o que eu tô fazendo aqui na CBR, mano? A polícia passou do meu lado, não me viu. Você é louco, né? Tão aqui não aguenta desse jeito. Porque é por causa da barreira, eu acho. E agora não é mais. Que otário, mostrando o dedo pra você. Mano, tem uma musiquinha mais chata não, mano. Tá um tédio isso aqui já. Mano, tem polícia pra tudo que é lado, mano. Você é louco, isso não dá não, mano. Ah, não, vai virar nos drift. Você é louco, mano. Isso não dá não. Mano, eu tô lascado. Quase não dei conta de virar aqui. Uhul! Não vou ir pra BR não. Vambora aqui de boetes. Vamos ver aqui onde eu vou virar, mano. Que as polícia vai ficar na minha bota, que eu tô lascado. Dá pra me virar aqui mesmo. De boex. Ah, mano, não dá pra me virar aqui, não. Que merda, velho. Pô, é um caos isso aqui, galera do céu, você não imagina. Eita, ele tá vindo bem aqui mesmo, mano. Eita. Ô, que cara chato, mano. Sai pra lá, Zé Ruela. Essa música tá mais chata ainda, mano. O mid boex aqui devagarex. Aê, mano. É. Agora para a música, por favor. Obrigado, porque tá chata essa música, mano. Ai, meu Deus do céu. Para, por favor. Que saco, mano. Me entendi aí com a música aqui. Vamos ver se tem uma música que preste. Ó, Range Rover. Olha essa ideia. Ah, cuzão, cê é louco, hein? Cê não dá não, hein? Vou ter que ostentar daqui um dia assim também. Como que é pra me fazer aqui? Opa, vir aqui. Cadê o carrinho? Vamos ver um som. Cê é louco, mano. Não dá não, desse jeito não dá não. Ó, uma rádio top de som. Tá, pega, mano. Esmacha lenta, não. Nossa, que bug que deu agora, mano. Passei vergonha, galera. Nunca aconteceu isso. Nunca me aconteceu isso. Nunca, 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 mano. O FPS tá alto, velho. É bugado, é bugado. Não, mano. É, parabéns pro bug. É um bug da hora. É bug isso aqui, mano. Porque o FPS tá alto. Não tá baixo, não. Nossa, minha voz. Até minha voz engrossou agora. Parece até homem agora. Oi, gente. Tudo bem? Esse cara rouba as ideias. Pera aí, deixa eu dar uma limpada aqui. Ixi, piorou. Vou ter que dar uma afinada na voz aqui, porque senão vai ficar bem assim, ó. Oi, galera, tudo bom? Não, melhor não, né? Fica chato, né? Você tá louco, filho. Você não dá, não. Porra, mas que bug que deu louco agora, mano. O FPS, é, não tá aquela coisa, né? Mas não tá mais, mas não tá abaixo de 40 aqui o FPS. Nossa, que alto o FPS. Nossa, eu paguei pau, Neto, pro FPS. Você é louco, filho, não dá, não. Lester, we have a pest control van. Yeah, then we have everything we need. Come to the warehouse and we'll get this thing in motion. Que é pra nós fazer agora? Tá, mano, salve aí. Que missão é essa? Que missão é essa? É um vácuo. Que não é missão não, mano. É uma missão e não é, né? Mano, tá calor aqui, velho. Você tá louco. Ligar o ventilador aqui, mas já fez barulho. Não dá nada, não. Porque nós é doido, ligado? Tomara que não faz, galera. Ó, oh, missãozinha da hora, hein? Demorou, é nóis, tamo junto. Obrigado. Acho que a gente vai roubar a joalheria. Acho que é assim que se pronuncia. Ô, garganta chata. Nossa, mano.
have it offline myself, no problem, but tem como começar logo? Que vocês vão ficar conversando. Ah, galera, eu vou cortar aqui, mano. A gente vai ficar conversando borracha. Frank, you're with me. Paige, como sempre, né? Sempre conversou borracha, né? Norman Corrine, you've got the van with Bugstar on the side of it. Na van. Vem cá, eu vou dar um soco na sua orelha, ô Franklin, vem cá. Eita! Nossa! Não era, não. Quase arranquei a orelha dele fora agora. Ah, mano, olha as musiquinhas chatas de novo, velho. Até alarme disparando aqui, nem começou o assalto, mano. Com certeza é o assalto, sim. É o assalto, não tem como, porque no outro vídeo a gente tava preparando, né, pra assaltar. Então essa é a hora. Essa é a hora da vida louca. Mas é louco, fi. Se nós chamarmos Drift aqui, fi, vai ganhar XP pra caralho. Nossa, mano, que garganta. Oh, ah, sai pra lá, você não tá vendo que eu tô fazendo manobras radicais aqui, mano? Cara chato. Ô, para de falar vocês aí, velho. Pelo amor de Deus, mano. Olha, o cara de BMW, mano, tá roubando as minhas ideias lá. Isso é louco. Vou colocar até um tut-tut agora, mano. Certo. Pô, é chato, né? Eles falam baixa, o baixo abaixa. Pera aí, mano. O rádio abaixa. O baixo abaixa. Bugado aqui. Eita, peguei, bro. Ó, cê é louco, filho. Olha lá. Nós só relou na BMW lá, quebrou até o vidro desse lado aqui. Desse vidro não quebrou onde nós relou. Ah, não, acho que foi de lateral que nós pegou aquela hora. Vambora aqui. Pode crer, mano, pode crer. Você fala mais que a boca. Sei. Olha aí o que você fez eu fazer. Você me desconcentrou lendo essas porcarias suas. Já chegou lá na hora do aplauso. Cê é louco. Eita. Quase tive que pagar um para-choque. Olé! There's a way through the site up to the roof. Man, we went over this. Está. I'm cool. Chamando um cavalo aqui já, ó. Cê é louco, ó. Cê é louco, a cinete não aguenta, mano. Todo mundo fez memória curta, eu peguei na curva. Vambora lá, mano. Pra nós fazer. What the fuck? Cadê esse cara daqui? Nossa, tá bugado, mano. 70 FPS aqui, mano. Oh, depois vou ter que dar uma configurada nesse game aqui. Muito zoado. vou procurar um pra arrancar todos os bugs dele, que ele tá com bug bastante, galera. Ele não é problema de FPS, é bug mesmo. O que é pra me fazer dessa vez, mano? Aquela hora a gente já veio aqui, né, galera? Que saco, né? Olé. Ó, parkour. Cê é doido, filho. Foi parkour, ó. Uhul! Os caras com as telas de ideia, mano. Fala em português, não te entendo, não. E agora, pra onde que é pra nós? Ali em cima de novo. Cê é louco, filho. O Franklin é bom de parkour, mano. Ó, demorou. Cê é doido, mano. Demorou. Eita, guri ninja. O que é pra nós fazer? O que é pra nós fazer, mano? Ah, pra atacar o gás dentro da onde? Nossa, só tem dois gás, mano. Tem cinco gás. É cinco tentativas, velho. Cadê o pontinho daqui? Errou! Na lata. Vou usar tudo, mano. Não tô nem. That was it. Na lata, filho. Você é louco. Eu gastei tudo. Espero que não seja. Olha os malucos. Vai chegar na maldade, ó. Vamos dormir, gurizada? É pra dormir. Tá? É, BZ é pra dormir. Nana, neném. Neném não quer naná. Papai foi na roça, mamãe foi trabalhar. Bora, mano. Chega de zoeira. Olha eu, sou branquela, azedo. O que é pra nós fazer? Aperta aí. Cê é louco, final. Vai ficar louco. Big Master Power full rico agora. Cê é louco, olha lá. Nossa, que inveja, mano. Olha, só pegou só isso, mano. Cê é miserável mesmo lá, né? Olha essa brincadeira, nós tem... Olha, 800 mil. 1 milhão. Uhul! Vai, mano. Vai, passa tudo. Vai, seu cachorro. Se eu meto bala aqui nessas paradas aqui. Vai, mano. Quebra aí, viado.
Nossa, nós tá tirando, metendo louco aqui. Pera aí, onde é que é pra nós agora? Ai, quebra isso, cachorro. Porque nós já tem 2 milhões pra nós tirar onda mais tarde. Espero que não venha polícia. É bem difícil, né? Porque se só relar no carro do cara, vem polícia, né? Então é bem difícil não vir polícia na missão dessa. Tem uma lá. Vai. Corre, maluco. Vai. Nossa, nós estamos com 4 milhões de lucro, mano. Nós vamos rachar nesses cornos aqui. E agora, o que é pra fazer, cuzão? Bora. Ó a motona, fi. Cê é louco, mano. Fuga, vai. Fuga. Eita, já tem polícia na bota. Mano, impossível isso. Demorou, não é 300 por hora aqui. Não quero telefone. Cê é louco, fi. Nós chamamos no Zergo aqui agora. Assim não dá, mano. Primeira pessoa, vamos ver como é que é a motoca. Nossa, eu tô metendo tiro em mim aqui, mano. Mano, mexe muito a câmera, tem que me acostumar com isso aqui ainda. Achei que meteu bala em mim aqui, meteram bala aqui em mim. Pô, essa música é chata, né, mano? Olha o carro do cara, só o carro do chão. Olha aí, mano, isso aí. Então bora rampar, mano. Isso é louco, filho. Pô, essa música tá chata, galera. Vou dar uma baixada aqui, só por dois, mano. O volume da música. Eita, pra onde que é pra mim, mano? Nossa, errou. Olha o outro que já se lascou. Nossa, mano, a mochila. Aí, peguei. Pra onde que é pra mim ir, João? Nossa, eu tô mais perdido que barato, mano. Me espere aí, seu arrombado. Uhul. Igual skate 3. E agora pra onde que é pra mim ir, mano? Vai, mano. Bosta, mano. Oi, e aí, truta? Nós vai tomar na bunda aqui, mano. Vai. Não dá nada, não. O que importa é fugir desses caras, mano. Vambora indo aqui, embora indo 300 por hora aqui, filho. Cê é louco, nós não aguenta desse jeito. Fuga de moto. Vai. Nossa, amigão, vira aqui. Não, não quero metralhadora nesse momento. Cê é louco? Toma, só pra ficar ligeiro. Opa, pra cá. Ah, você também. B, C, D, E. F, G, H, assim vai, mano. Nossa, mano, esse cara fez curso de motocross, só pode. Só por Deus, mano. Olha lá. 300 por hora, filho. 320 10 por hora, não dá não, mano. A motinha aqui, mano. Credo. Passando vergonha com ela aqui. Ih, mano, é muita risca, mano. Toca, mano. Quase morri, olha lá minha vida. Ah, nossa, não tá no vermelho, é só pra ver o tanto que sugou. Mas eu acho que não sugou não, porque acho que foi os tiros que eu tomei. Pra ficar ligeiro. Nossa, mano, eu tô caçando pra cair. Nossa, o tanto de polícia ali, mano. Xiiiha, seus mané, nós é foda, nós já bugou aqui o jogo. Aguente firme, galera, deixa comigo. Então, chama aí, fica aí no canto. Você vai pra água aí mesmo, fica aí. E eu vou bater no você também, você tá achando que eu não vou bater no você já? Só pra você ficar ligeiro. Vai, quem mais sabe quer entrar na dança? Seu merda, você é louco? Você não dá não, mano. Opa. Que a dor, essa é massa, hein? Presta atenção nesse bagulho. Cê é louco, fi. Nós trupou, cara. Opa, opa, onde você vai? Onde você tá achando que você vai? Você tá achando que você é foda, né? Você vai ficar aí, seu mané. Fica aí. Que eu mando nessa porcaria. Aí fica aí. Olha as ideias. As ideias do cara, mano. Bora entrar aqui. Nós chamamos drift de van, mano. Ó, que bugado. Sumiu a polícia. É uma bugadão, mano. Mas isso é o que vale. Quanto mais bugado o jogo é, mais graça tem, mano. Tem jeito. Eu gosto de jogo bugado. Então parei, ó. Ó, do nada ele para, cê é louco. Frank, bora, entrei. Pronto, filho, nós tá rico. Nós tá pimposo agora, cê é doido.
Agora nós tá pimposão, filho, do dinheiro. Agora a paciência com essa van aqui, que corre pra caramba. Biturbo. Biturbo, motor forjado, você é doido. Corre pra caramba. Cadê? Vai, só porque eu tô sem polícia, acho que eu não vou passar por cima do cena. Você é louco, filho. Vai, fica aí, gordinho. Opa. Ah, eu ia bater, mas tá bom, teve graça. Deixa eles conversar agora aí, à vontade. Eles gostam de conversar pra caramba, eu percebi esse jogo. Uma coisa que eu percebi nesse jogo é que os personagens gostam de conversar bastante, mano. Shit was crazy, dog. So what now? We get out of here. Keep our heads down. Hey, you did good, kid. What'd I tell you, Lester, huh? Mm-hmm. All right, look, everybody take off. Hey, Franklin. Listen, Lester and I got some things we gotta clean up. I want you to stop by the house a little later on. We'll celebrate, all right? All right. Okay. Huh? Mm-hmm. Oh, man. We're back in action. A gente voltou ativa. Golpe concluído. Golpe da joalheria. Cê é louco, mano. Ó, o outro já tá na boate. Que já sei lá o que é isso aqui. Zona. É na boate. Ó. Cê é doido, filho. Mano, você tá conversando, mano. Vai curtir as ideias. Vai, para de encher o saco, vai. Não tem como cortar a encheção de saco dele. Então demorou. Letra E pra quê? Pressione o botão esquerdo do mouse para jogar um dólar. Pressione espaço para chuva de dinheiro. É, pressione para deixar. Ah, jogar um dólar. Tô aí. Só pra você não. Só pra mim não falar que eu sou miserável. Cara, agora onde é a saída nesse bagulho aqui, mano? Acho que é ali. Vai, vai, pula aí. Acho que é aqui, mano. Acho que daqui é um banheiro, né? Caramba, mano, eu não conheço. Acho que é aqui. Tem como mostrar a simpatia? Vamos conversar com ela, vamos ver como que é a ideia dela. Letra M? Não. Não. Não conversa, a gente é chato. Quero mais conversa também. E aí, tio? Ah, presta atenção, rapaz. Quero que treta de senão, filho. Você é louco. Você não vai aguentar desse jeito. Ó. Oh, você é louco. Então, bora dar um rolezão aqui. Ver o que nós acha que é de bom, mano. Pam, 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 pam. Já, assim, vamos colocar um Hungria aqui, você é louco, vai tocar no momento. Você é louco, filho, Hungria na lata, mano. Agora dá pra aumentar, agora dá pra não aumentar a música. Configuração. É, áudio. Opa, esse aqui não. E as costas eu vou aumentar o som. Você é louco, filho, ó, nós tá brisando aqui com... Mano, bora dar um rolê. Opa, eu fui pra... Ah, larga a mão, mano. Passei vergonha já. Eu fui pra pegar. Fui pra pegar. Mano, bora dar um rolê de Range Rover, velho. Não quero nem saber, mano. Não, não, não. Não era pra você chutar, mano. Você é muito burro, velho. Por que você chutou o carrinho, mano? Ah, eu não quero encher o saco de novo. Tu tem que andar de... Like it ain't nobody out there gunning for your black ass. Bullshit, nigga. Just take care of it, man, alright? Alright, I got you, dog. Aí, parceiro. Hoje esse... Não é aqui, mano. É aqui. Vou dar trabalho até de manhã. Cara, eu vou ali perto do Michael, que eu tenho que fazer uma coisa, mano. É bizarro que eu... Ai, achei que ia ser dura essa grama também. É meio bizarro o que eu vou fazer, mas eu chegando lá eu vou explicar certinho.
Olé. Talkers. Eu quero dar um rolê de Range Rover. Alguém parece com um Range Rover e vai me pegar emprestado? Depois eu devolvo, mané. Fique em paz. Não é, não. Whisky. Caraca, acho que é ali, mano. Acho que é bem aqui, ó. Vou ter que ver onde é, mano. É aqui perto do Michael. Eu não me lembro onde é, mano. Me chama de amor, me pede pra ficar. Seu cheiro é tão bom, gosto de te olhar. Tua pele macia. Você é louco, fi. Cantor aqui profissional, fi. Opa! Ai, vou bater no carro do cara, o cara fica bravo. Perdeu, não, vou pegar a branca lá, ó. Eita, o cara tá ouvindo funkão ali, tá ouvindo um funk nervoso. Vai, passa a bola aí. Cê é doido, fi. Rolê de Range Rover, olha lá. Nossa, mano, isso aqui é Evoque, né? Não tá aqui não. Deixa eu ver aqui. Cê é louco, mano, olha o interior desse carrão aqui. Olha o velocímetro que funciona tudinho, mano. Galera, vamos procurar o que eu tô achando. Bem, o que eu não tô achando, né? Desculpa o barulho aí, galera. Minha mãe que tá mexendo. Agora não me lembro onde é o negócio. Ai, nossa, o carro não vira nada, mano. Tudo que é bom dura pouco, mas tá gravado na mente. Não tem preço em dinheiro que se compra o amor. Os momentos são eternos com você. Tá me tirando, né? Ó, o tiozinho tá passando e resolveu passar aqui, mano. Mano, onde é, mano? Galera, a hora que eu achar, vocês vão entender. Mano, é do céu. Deixa eu dar um bisu no mapa aqui. A casa dele tá aqui, né? E é nessa rua aqui, mano. Se não me engano. Aqui é a rua do barraco dele. Agora ali já é o barraco dele. Nessa loucura me pego na tua cintura, amor. Noite passou. Ah, tá. É aqui, ó. Fazendo amor. Mano, é o seguinte. Um amigo meu veio achar ruim. No outro vídeo eu comecei a trocar ideia com esse cara. Eu fiquei olhando ele conversar e eu não matei ele. E ele falou que não gostou, que era pra mim ter passado por cima dele. E ficou bravo comigo. Eu vou passar por cima dele, eu não vou matar não. Porque ele queria que eu passasse por cima do cara. Só vou tentar acertar ele aqui agora. Chamado borrachão em cima dele. Pronto, passei em cima do cara. Pronto, satisfeito? Pode crer, filho. É nóis. Tamo junto. Falou, galera. Ah, falou nada, mano. Que é isso? Tem que dar. Mano, você não quebra mesmo, né? Você é foda. Você é um piloto de fuga, mas me merda, mano. Então, galera, esse vídeo vai ficando. Quero escutar você, não. O problema é seu, que você noite passou aí. Então, galera, vai deixando seu like marotão aí. Se inscreva no canal se você curtiu. E compartilha aí, galera, pra melhor divulgação aí, pra fortalecer o trampo aí, pra ajudar também, né? É da hora esse aí. Eu gosto pra caramba desse trampo aqui, mano. Apaixonado, realizado o sonho. Realizei meu sonho. Fazer o que eu tô fazendo hoje agora. Então é nóis, galera. Fica com Deus. Falou!